Hoje o canal Moedas e Moedas vem para mostrar para vocês mais uma moeda. E hoje uma moeda que pode chegar a valer até R$ 150. Isso mesmo. Se você tiver uma moeda dessas aqui e elas tiverem as características necessárias para que ela valha R$ 150, é o que ela pode valer para os colecionadores. Ok? Não é para qualquer um aí que você vai oferecer essa moeda e vai te pagar R$ 150. Então fique atento para as dicas, para você ver qual o motivo que leva essa moeda a valer R$ 150. Então, antes que eu fale, deixe seu like, inscreva-se no canal, comente e compartilhe para que possamos continuar fazendo novos vídeos. Então vamos ao vídeo em questão. A moeda é esta aqui de R$ 1, do ano de 2014, moeda do Plano Real da Segunda Família, cunhada na Casa da Moeda do Rio de Janeiro, sem letra monetária, feita de aço inoxidável no núcleo e aço revestido de bronze no anel, um diâmetro de 27 milímetros e uma espessura de 1,95 milímetros, um peso de 7 gramas, moeda nacional emitida pelo Banco Central, moeda reverso moeda e bordo serrilhado intermitente. Intermitente é serrilhado e liso. Serrilhado e liso, né? Ok? Então vamos para o anverso da moeda, que seria a parte principal. No anverso da moeda, a efígie voltada para a esquerda, com os traços indígenas de Marajoara e a escrita Brasil. Ok? E vamos para o reverso da moeda. No reverso da moeda, também temos os traços indígenas Marajoara, uma faixa de júbilo ao centro, com o número correspondente ao valor da moeda e a escrita real, de o ano de 2014. E aqui temos o Cruzeiro do Sul representando o pavilhão nacional. Ok? E como eu disse, a moeda em questão é a moeda de 2014. A moeda de 2014 teve uma cunhagem de 11.904.000 unidades. Tá aí um dos motivos para que ela tenha um valor diferenciado. Então vamos aos preços de catálogo para você ver a moeda em questão. E a moeda em questão que eu falo é essa moeda aqui, também do ano de 2014, mas para que ela tenha um valor correspondente ao que está dizendo no catálogo, ela tem que ter a seguinte situação: ela tem que ser real duplo, ou seja, ela tem que ter essa duplicação no A e no L, que correspondem ao real duplo, a duplicidade do batida de cunho, né? Ou cunho duplicado. Não que o cunho seja uma batida dupla, mas o cunho duplicado. Foi feito dessa forma e a moeda sai dessa forma. Olhem bem, o A e o L tem essa sombra, um relevo mostrando que foi feito batida duas vezes o A e o L e um pouco do L, né? Aí, e o ano de 2014, como eu disse, né? O que caracteriza a moeda real duplo ou cunho duplicado do ano de 2014. E essa moeda aqui, como é uma flor de cunho, ela tem esse valor, né? Esse valor está aqui. Se for uma moeda 2014 igual ao que eu mostrei, um valor para MBC, que é muito bem conservada, R$ 10, soberba R$ 15 e flor de cunho R$ 30, uma tiragem, como eu disse, de 11.904. E a moeda em questão, que eu disse que pode valer até R$ 150, é essa aqui, mesma moeda do ano de 2014, uma MBC que você encontra na circulação normal no dia a dia, R$ 20. Uma soberba, muito
Soberba é muito melhor que a MBC. R$ 40 e uma flor de cunho que foi tirada do sachê sem que ninguém tocasse com as mãos ou tocada com luvas, R$ 150. E essa, como eu comprei numa numismática, ela veio do sachê fechado. Então, o que corresponde ao valor de R$ 150. Isso para os colecionadores. Não é todo mundo que vai pagar R$ 150, mas dependendo da necessidade e do colecionador, se ele gostar da moeda também, né, que catálogo é uma referência, não é regra. Então, seria negociada a R$ 150 uma moeda como esta. Ok? E para você que gostou do vídeo, deixe seu like, inscreva-se no canal, comente, compartilhe, para que possamos continuar fazendo novos vídeos. Um forte abraço e até o próximo vídeo.